As praias da Ilhabela são assim, inimagináveis para quem ainda não as conhece e são memoráveis para as pessoas que já vieram aqui. Mas o importante é o seguinte, você que está aí em qualquer parte do Brasil, venha conhecer a Ilhabela. Se você já veio, volte. Essa é uma casa que está aberta 365 dias no ano. É uma ilha encantada, é uma ilha mágica e é uma ilha que recebe com muito carinho os visitantes. Nós agora, de lancha, vamos conhecer algumas das praias mais bacanas aqui da Ilhabela. Lembrando que nós temos também imagens de drone dessas mesmas praias. Você embarca comigo. Bem, aqui você está vendo o porto, é a praia do Saco da Capela, né? Nós estamos aqui com o nosso marinheiro. Olha aqui o Saco da Capela, onde estão esses barcos aí, veleiros. E ali é a Catedral da Matriz. E lá no morro você vê os casarões bacanas. Casarão de gente bacana, né? Aí, isso aí não é pro nosso bico, não. Mas a gente tem que mostrar pra você. Olha aí. E aqui nós já estamos entrando no Yacht Clube de Santos, aqui de Ilhabela, do meu querido amigo Comodoro Berardino Faganiello, que faz um trabalho espetacular. E só barcão, hein? Ai, beleza! Aí pros bacanas, também não é pro nosso bico, não. Mas vai aqui, um abraço pro meu querido amigo Beira. Beira é o craque que comanda o Yacht Clube de Santos. Grande Comodoro. Essa praia que você está vendo aí é a Praia do Barreiro. É uma praia gostosa, você vê que a água cristalina, a mata parece que acaba no mar, mas não tem infraestrutura, não tem um quiosque. Se você faz um passeio de barco, é legal para você dar uma paradinha aqui, fazer um mergulho e também de carro, né? Porque como você percebe lá atrás, os carros passam aqui pela Praia do Barreiro. Aqui nós chegamos à praia da Siriúba. Esse nome você está pensando aí não, é Siriúba. Uma praia muito bem frequentada, dá para vir de carro. E aqui tem um restaurante, é um point,
aqui da Ilhabela. Como a gente está fazendo essa matéria numa segunda-feira, hoje o restaurante está fechado. Restaurante muito bem montado, tem uma comida sensacional. Grava aí, hein? Olha, tem uma praia aqui que ela é muito interessante, porque ela tem umas pedras ali, ó, que a água toca nas pedras e tem barulho de sino. Por isso chama-se Praia do Sino. É essa aqui, ó, a famosa Praia do Sino em Ilhabela. Olha aí. Também muito bem frequentada e bacana, viu? Praia gostosa. E o pessoal já tá lá, ó, na pedra. O pessoal tá ali nas pedras, curtindo uma bela manhã de sol. E o mar aqui parece uma piscina, minha gente. É uma delícia. Olha só, você que está me assistindo no Brasil inteiro, eu estou mostrando as praias encantadoras da Ilhabela. Quem não veio aqui não tem ideia do que está perdendo. Então venha correndo para cá. Não fique esperando feriado, final de semana. Venha para cá agora. Ilhabela é o top. Nós chegamos aqui, finalizando o nosso tour pelas praias. Nós chegamos à Praia da Fome. Tem uma antiga lenda aí sobre escravos. Os mais gordinhos eram aproveitados e aqueles que não engordavam, eles eram sacrificados. Mas diz a lenda, né? A gente nunca sabe se é verdade ou não. Mas o que é verdade é que essa praia é muito bonita. Muito bonita mesmo. Praia da Fome, só tem acesso aqui pelo mar, o que deixa a praia ainda mais exclusiva. Um lugar muito bacana. As escunas vêm aqui, ó. Então, se você quer fazer um passeio bacana de escuna, venha até a Praia da Fome, que é um lugar exclusivo, pitoresco e muito gostoso. Olha, gente, com essas imagens aí, eu me despeço da Ilhabela. Pessoal aproveitando, curtindo o sol, pessoal lá nas pedras. Eita, coisa boa! Tá aí, ó. Venha pra ilha você também. Como eu disse pra você, a Ilhabela, é pro Brasil inteiro. Seja onde você estiver no Brasil, venha para Ilhabela. Isso aqui é um paraíso, isso aqui é espetacular, isso aqui é Brasil, minha gente. Brasil na veia, Ilhabela, a ilha encantada. Estamos chegando aqui na Cachoeira da Toca.
Laércio, essa é a cachoeira, né? Isso. Aqui é a toca que dá origem, a gente está chegando onde dá origem do nome Cachoeira da Toca. Por que chama Cachoeira da Toca? É uma toca aqui? Tem uma pedra que você vai estar vendo ali, que ela lembra uma toca. Então, é isso que dá origem ao nome aqui da cachoeira. É uma pedra grande e lembra uma toca. Pessoal, tem um negócio muito bacana. Olha só. Aqui tem acesso para cadeirante, que é uma coisa muito importante, né, Laércio? Ou seja, o cadeirante pode vir, que ele vai relaxar nessa cachoeira, não é isso? Sim, pode vir. Única cachoeira de Ilhabela que tem acesso a cadeirante, e você precisa ver a satisfação que ele tem de poder estar se sentindo livre dentro d'água. Que bacana, tá vendo? Olha. Então, o cadeirante vem aqui, ó, como se fosse uma trilha, né? Para acessibilidade. Eu acho isso aí muito bacana isso aí. E lá no fundo começa a Cachoeira da Toca. Realmente é uma delícia. Aí o pessoal fica sentado aqui, né? Isso, o pessoal senta, dá para você curtir ali embaixo da água, dá para você nadar, que a gente fala que é uma piscina. O cadeirante ele vem, consegue entrar e aproveita. Não precisa, ele mesmo consegue se guiar aqui, porque como você vê, não tem uma correnteza grande, então ele pode ficar à vontade, ele se sente livre, não dentro de uma cadeira. A ilha tem essas coisas aí, olha que delícia. Isso aqui é a natureza na alma mais pura, né, Laércio? Com certeza, você entrar embaixo daquela queda da água dela ali, é uma massagem que não paga. Você pode ir em qualquer massagista, nenhuma dessas faz igual a água natural. Olha só, gente, massagem. Eu vou dizer o seguinte, Ilhabela é um spa natural. Só que ao invés de mãos, tem essa queda d'água deliciosa que você só curte aqui em Ilhabela. Mas olha só, nós vamos mostrar para você agora um negócio assim simplesmente excepcional. Nós fizemos um voo de drone pelas cachoeiras de Ilhabela. Dá uma conferida nessas imagens aí.